Já estamos online. Boa noite, pessoal. Vamos só esperar, como de praxe, práticas de antes da pandemia que se mantém. Vamos esperar alguns minutinhos antes de iniciar a nossa conversa com a professora Maria Cristina. Então, só esperando as pessoas chegarem. Bom, acho que as pessoas já estão chegando aqui, já temos algumas pessoas desejando boa noite, temos algumas pessoas assistindo. Então já vamos iniciar aqui. Eu sou o Pedro, eu sou editor da revista Epígrafe. Eu sou a Gabriela, eu sou editora da revista Epígrafe também. E a gente, bom, a revista Epígrafe é uma revista de graduandos do Departamento de História da Universidade de São Paulo. A gente existe desde 2013. A gente está agora na nossa 10ª edição. Todas as edições são feitas a partir de textos de graduandos. Nós somos uma revista feita por graduandos para graduandos, então só publicamos textos de quem ainda está na graduação ou quem acabou de terminar a graduação, é recém-formado. E nós aceitamos artigos, nós aceitamos ensaios, publicação de documentos, de transcrição de documentos. Cada edição nós realizamos uma entrevista aí por parte da comissão editorial. E a gente tem um projeto de, a cada semestre, pelo menos uma vez por semestre, a gente convidar um professor do Departamento de História para conversar um pouco com a gente sobre a sua trajetória acadêmica e falar também um pouco sobre as suas pesquisas. Então, esse é o nosso 10º seminário permanente. E dessa vez nós convidamos a professora Maria Cristina Pereira, que é professora de História Medieval no Departamento de História. Gabriela, se você quiser, por favor, apresentar a professora. Então, fazer uma breve apresentação. A professora se graduou em História pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, fez seu mestrado em História Social também pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, e o seu doutorado na Escola de Estudos Superiores em Ciências Sociais na França. Ela, atualmente, a professora ministra o curso de História Medieval no Departamento de História, e coordena o Laboratório de Teoria, Imagem e História da Imagem e da Música Medievais, o Latim, aqui da USP também.
Aí, professora, se é agora devidamente apresentada, se a senhora quiser já começar a sua fala, por favor. Tá ótimo. Bom, boa noite. Em primeiro lugar, eu queria agradecer muitíssimo esse convite da revista Epígrafe. Eu queria parabenizar, enfim, a iniciativa toda da revista, né? De ser uma revista decente, de graduandos, feita por graduandos. Vocês têm um trabalho muito, muito interessante. Eu acompanho, de vez em quando aparecem pareceres, né, para eu dar, enfim. Então, venho acompanhando há algum tempo e realmente acho muito bacana esse trabalho. E também essa iniciativa do seminário permanente, né, de fazer com que a gente se conheça mais, né, não só que os alunos nos conheçam, mas que a gente também se conheça entre professores, né? Nem sempre isso acontece. E é interessante porque, normalmente, como eu dou uma das disciplinas obrigatórias, Medieval 1, eu conheço, em geral, metade dos alunos que entram, a outra metade, em geral, eu não conheço nunca, né? Porque são os que ficam com o meu colega, com o Marcelo Cândido, né? Então é um momento bastante, bastante interessante. Bom, então, dentro do que vocês pediram para eu falar, né, pensando que a gente tem um tempo para fala, uns 40 minutos, depois acho que tem tempo para as perguntas, eu queria, então, começar falando, né, como meio que a pauta, né, da minha trajetória, da minha formação e depois das minhas pesquisas, né. Como vocês já me apresentaram, eu me graduei em História na Federal do Rio de Janeiro. Então, foi no final da década de 80. Nossa, já faz um bom tempo, né? Mas, enfim. Enfim, na graduação, inicialmente eu comecei a me interessar por história antiga, né? Então, na verdade, inicialmente a minha intenção de formação era em Grécia, né? Cheguei até a começar a estudar grego, mas depois fiz a disciplina de medieval, me encantei, de certa maneira, voltaram aquelas imagens, né, de literatura de infância, né, aqueles romances cavalheirescos e neo-medievalescos também, Ivanhoé, etc. E eu acabei me encaminhando para a história medieval. Também foi muito importante a experiência que eu tive com a então professora de história medieval, Maria Sonsoles Guerras Martim, que tinha enfim, ela tinha uma didática que era bastante interessante na época, de trabalhar com fontes primárias, com documentos. Por incrível que pareça, naquele momento isso não era algo comum, né? Então foi uma grande descoberta poder ler textos em textos medievais, né, e trabalhar com eles. Foi um aprendizado muito grande. Daí eu comecei a fazer a pesquisa sob a orientação dela. Ela tinha um projeto grande, projeto coletivo, que era de estudar os vários discursos produzidos no período da Antiguidade Tardia, e enfim, cada membro do grupo trabalhava com um autor ou com um personagem. Ela me ofereceu São Bento de Núrcia. Eu lembro que na época, enfim, minha primeira ideia era trabalhar com a história do tempo, com a ideia de tempo, né, principalmente com a ideia de futuro na Idade Média, né? Como que na Idade Média se pensava o futuro? Mas eu lembro que ela disse: não, isso é um tanto abstrato para quem está começando uma pesquisa de graduação, vamos um pouco mais com calma. E daí então eu comecei a estudar esse personagem um pouco construído, um pouco fictício, que foi o São Bento, autor, teoricamente, né, entre aspas, da regra beneditina, e também a construção desse personagem pelo Gregório Magno, no livro que conta os milagres que ele teria feito. Então, esses eram os meus objetos de estudo, as minhas fontes, e o que eu tentei fazer nesse momento, o que me interessava nesse momento era trabalhar com a cultura material, né? Então, eu queria
pensar como fontes textuais, fontes escritas, podiam servir para um estudo da cultura material. Né? Naquele momento, eu estava longe de saber de conhecer, né, o que a gente chama hoje de giro material, né, mas isso era algo que me interessava. Então, por exemplo, como era a noção de trabalho manual dos monges, né, que vão ser chamados depois de monges beneditinos, como a divisão do tempo, quais eram as ferramentas, quais eram os objetos com os quais eles lidavam, enfim, então buscando encontrar essas pistas, né? E isso me ocupou na graduação, na minha iniciação científica, né? Eu fui bolsista de iniciação científica, meu TCC e depois o mestrado. Eu comecei o mestrado logo na sequência, também na UFRJ, também sob orientação da Maria Sonsoles, né? E continuando essa pesquisa da graduação, que, aliás, é uma coisa que eu recomendo sempre a meus alunos, às minhas alunas, que pensem numa pesquisa de iniciação que possa se desdobrar numa pesquisa de pós-graduação. Né? Porque, ainda mais agora, que há uma cobrança de tempo muito grande para o mestrado, então, você entrar no mestrado e não ter um projeto, uma ideia, é muito complicado, porque o tempo está correndo. E se você já tem uma experiência de pesquisa na graduação, né, isso é muito melhor. Aqui na USP a gente não tem TCC, então é importante ter essa experiência, seja com bolsa, PIBIC, PIVIC, PUB. Então, é realmente bastante importante ter essa primeira experiência de levantar a bibliografia, analisar a bibliografia, analisar as fontes, etc. Bom, então, no mestrado, de sequência, como eu disse, uma coisa que foi bastante importante, que de certa maneira norteou o meu caminho depois, foi uma disciplina que eu fiz durante o mestrado com a minha orientadora, sobre a arte medieval, e foi, na verdade, meu primeiro encontro, de fato, com a arte medieval, não exatamente com a cultura, mas com as imagens. E era interessante, estou falando aqui mais ou menos 91, por aí, 92. Era uma turma muito pequena, e a gente não tinha equipamentos data show, nem pensar, né? Então, a gente tinha aula com os livros, né? Ela trazia os álbuns e a gente ficava vendo, eram 3 pessoas, 4 pessoas. Então, foi essa minha primeira experiência, algo que me marcou, né? E que me levou a trilhar esse caminho da, digamos, da fronteira entre a história e a história da arte, e a história das imagens também, né? Eu costumo dizer que eu fico entre essas três disciplinas, duas já são disciplinas reconhecidas, história da arte, e a história das imagens é algo mais novo, né, algo que não tem ainda um estatuto de disciplina acadêmica, mas que é importante, né? Afinal de contas, história da arte, quando a gente fala em arte, obra de arte, tem um certo peso grande, né? Quase que a gente já enxerga as iniciais de obra, de arte, mas iniciais maiúsculas. E quando a gente fala de imagens, a gente tem uma liberdade maior, né? A gente está falando de todo tipo de produção visual e imagética. Então, obras que são cópias, imagens que têm uma qualidade técnica pequena. O que a gente diria feinhas, né? Ou seja, sem essa grande preocupação dessa estética que o século XV vai construir de obra de arte mestra, né? Como uma obra-prima, etc. Então, esse conceito de imagens, ele é mais elástico, né? E por isso eu acabo preferindo muitas vezes me classificar como uma historiadora das imagens, de certa maneira.
Bom, então, já quando eu estava terminando o mestrado, eu comecei a dar aula, né, então minha carreira acadêmica começa ainda sem o título de mestre, momento em que isso ainda acontecia em alguns lugares. Eu fui dar aula na, então, Universidade Estadual do Tocantins, em Porto Nacional, uma mudança gigante de lugar, de tipo de vida, de experiência. Fiquei 3 anos em Porto Nacional. Imaginem, na época eram mais de 30 horas de ônibus, 30 e tanto. Enfim, então foi uma experiência muito interessante de conhecer uma realidade brasileira completamente diferente da minha, que só conhecia o Rio de Janeiro, né, ir para esse interior e lá na universidade eu pude, enfim, além de dar aula, né, eu dava aula de história antiga e medieval, né, como é muito comum ter esse par antigo e medieval, eu orientei também, né, minhas primeiras orientações foram lá. E tive experiência administrativa, fui chefe de departamento, hoje organizei jornadas de estudo, ajudei a montar museu da cidade, enfim, pelo menos o projeto, cineclube, enfim, então todo sindicato, toda uma experiência da vida acadêmica muito completa e, de certa maneira, muito diferente da que eu tinha tido na graduação e no mestrado, em que, de certa maneira, eu me envolvi praticamente só com as aulas e com a pesquisa, né? Sem, por exemplo, esse trabalho de extensão, ou esse trabalho que vocês fazem na revista, por exemplo. Então, para mim, o meu batismo nessa abertura do mundo acadêmico foi no Tocantins. E nesse momento, então, eu comecei a preparar o meu doutorado, né, meu projeto de doutorado, já pensando, então, em trabalhar com imagens, né, não mais textos somente, mas trabalhar de fato com imagens. Nisso, eu fiquei um tempo, depois desses 3 anos, na UNB, na Universidade de Brasília, no Departamento de Artes Visuais, né, então. Essa foi a primeira experiência com a docência de história da arte. E, na sequência, eu já estava em contato com meu futuro orientador em Paris, que é o Jean-Claude Schmitt, na Escola de Altos Estudos, né, em Ciências Sociais, no grupo que então ele dirigia, que se chamava GAOM, Grupo de Antropologia Histórica do Ocidente Medieval, que era um grupo que tinha sido criado pelo Legoff. Legoff, naquele momento, já estava aposentado e tinha passado, então, o bastão para o Jean-Claude Schmitt. E, nessa mudança do Legoff para o Schmitt, esse ramo das imagens que o Legoff considerava importante, mas que ele, pessoalmente, não tinha investido muito, isso se desenvolveu. Né? O Jean-Claude Schmitt, apesar de ser historiador, ele também se interessa pelas imagens, né? Então, é o que também a gente poderia chamar de historiador das imagens. Isso fez com que essa minha escolha tivesse sentido, né? Buscar essa trajetória com Jean-Claude Schmitt e trabalhar com algo que tinha uma relação com a minha pesquisa do mestrado, que era o monaquismo beneditino. Mas avançando no tempo, trabalhando com os mosteiros da chamada Ordem de Cluny, da Ecclesia Cluniacensis, e trabalhar as esculturas presentes nesses mosteiros. Então, foi com esse projeto que eu fui para a França. É claro que uma das primeiras coisas que ele me falou, na nossa primeira reunião, foi que, ok, o projeto era interessante, mas que eu precisava recortar.
Então, na verdade, o que eu falo para os meus alunos, né, preciso recortar, é algo que eu escutei logo de cara, é algo que é comum. A gente começa uma pesquisa, sobretudo quando a gente tem um pouco menos de experiência, geralmente a nosso escopo é muito grande, né? A gente visualiza algo grande, algo mais completo, e é preciso, então, fazer esses recortes, né? Nesse caso, especificamente, era mais do que necessário, porque há uma quantidade absurda de mosteiros espalhados não só pela França, mas por outros lugares da Europa, ou seja, completamente inviável para uma estudante brasileira fazer, né? Então, eu acabei escolhendo um mosteiro apenas, que é o mosteiro de Moissac, que fica no sudoeste da França, e que tem um claustro, que é o primeiro, na verdade, o mais antigo claustro românico conservado. Então, tem os capitéis com esculturas. E lendo a bibliografia, que é extremamente numerosa, né? No primeiro momento eu não sabia disso, depois me assustei, porque eu já tinha feito a escolha, mas eu fui percebendo que essa bibliografia, apesar de muito numerosa, ela repetia alguns topoi, né? Ela repetia alguns lugares comuns, como, por exemplo, não havia uma ordem, né? Enfim, o claustro, aquele espaço retangular, né? Com as quatro galerias e o jardim no centro. Então, nos capitéis dessas quatro galerias, não há uma sequência de imagens, por exemplo, que conte a história bíblica que comece no Gênesis e vá até o Apocalipse. Você tem imagens que, em princípio, parecem aleatórias. Tem uma imagem do Gênesis, depois pula para uma imagem do Evangelho de São João, depois tem uma vida de santo, depois tem uma águia, e daí por diante, o que levou os historiadores, então, a dizerem que, ou havia existido uma reforma em que, no momento de refazer, eles perderam a ordem original, ou então de que essa ordem nunca teria acontecido porque os monges eram homens da Idade Média e todo mundo sabe que na Idade Média as pessoas são irracionais, etc. Enfim, tem uns discursos como esse mesmo de historiadores mais antigos, mas aí a gente ainda encontra por aí. E daí o meu objetivo foi dizer que nunca houve uma ordem linear, e que essas lógicas são lógicas espaciais, né? São várias lógicas, não uma só. Então foi um trabalho bastante desafiador que na verdade eu considero que eu só completei há 4 anos atrás, na verdade, quando finalmente eu traduzi e publiquei a tese em português aqui na coleção do departamento, na editora Intermeios, que de fato eu coloquei um ponto final nessa pesquisa que eu defendi em 2001, mas que eu ainda precisava continuar polindo, continuar precisando melhor algumas coisas, né? Algumas pontas. Então, isso também é uma outra coisa que é muito importante da pesquisa. Sobretudo na nossa área, né, é que a gente não consegue se dobrar para esses calendários tão fechados, né? Às vezes nosso tempo é um pouco mais elástico, né? Claro que as agências de fomento à pesquisa não pensam assim, então 2 anos e meio para o mestrado, mais ou menos, 4 para o doutorado, enfim, e tem essa pressão, né? E na prática, a gente sabe que a pesquisa, a reflexão, nem sempre é uma coisa assim tão matematicamente precisa. Enfim, então, durante o doutorado, uma coisa que foi bastante importante foi a utilização de recursos gráficos. Então, a minha pesquisa, claro, ela envolvia a leitura da bibliografia, ela envolvia o conhecimento
das obras produzidas no mosteiro, porque era um mosteiro que tinha um scriptorium, né, que, portanto, tinha uma biblioteca, inclusive, de obras feitas lá. Né, então, foi importante conhecer o que se produzia, né, como se ornamentava isso. Foi importante encontrar, conhecer a documentação de doações, de propriedades, isso também é, em boa parte, preservado. E, claro, as imagens, né, que eu fotografei. Então, eu fiz uma campanha fotográfica de fotografar os quatro lados de cada capitel. Quase todos eles têm quatro lados, alguns têm três, que são colados no pilar. E com, na época, slide, não tinha fotografia digital, fotografia analógica, slide, para poder projetar e ver em detalhes. E esses recursos gráficos de fazer um plano, uma planta do mosteiro, colocar o esquema de onde está cada capitel, quais cenas existem. E depois, a partir disso, montar outros planos a partir desses, outros esquemas a partir desse daí, para tentar pensar essas lógicas. Claro que, nesse momento, esses recursos gráficos, eles eram mais manuais do que informáticos. Até tentei, até trabalhei um pouco no computador, mas ainda era algo não muito acessível, digamos assim, né? Então, muito foi feito na mão, né? Ou mesmo recortar e copiar, digitar e depois recortar e colar, enfim. Era um híbrido entre um gráfico completamente analógico e o outro digital, né? Enfim, manual e digital. Bom, isso, além da minha pesquisa, foi bastante importante também essa minha experiência em Paris. Eu fiquei no total 5 anos, porque uma outra coisa que foi muito importante foi poder trabalhar com a equipe de pesquisa do Jean-Claude Schmitt e dos seus colegas, o Jérôme Bachet, Michel Pastoureau, Jean-Claude Bonnet. Eles tinham, por exemplo, um trabalho prático de fazer o index, uma indexação de imagens, um banco de imagens com indexação, e para isso a gente se reunia uma vez por semana, ia descrevendo as imagens, mas mais do que descrevendo as imagens, era um momento em que eles analisavam, né? Eles não conseguiam se limitar a descrever, então era analisar. Isso, para mim, foi o meu grande aprendizado de análise de imagens. Então, esse trabalho prático, a cada semana, foi muito interessante. E, além disso, os seminários. Foram anos seguindo os seminários desses professores. E daí, quando a gente fala em seminário na Ecole, pelo menos naquele momento, eram os professores apresentando as suas pesquisas, praticamente escrevendo ao vivo os seus livros. Então, isso também era muito importante, conhecer essa experiência, né, do que é fazer uma pesquisa. Né? Então, isso, metodologicamente, foi muito importante. Daí, pude, enfim, tinha momentos em que eu me divertia de ver quem eu vou seguir hoje. Eu vou assistir esse mestre o Derrida. Então, enfim, foi uma época muito boa assistir, seguir vários anos de Uberman, Hubert Damisch. Então, foi toda uma formação teórica também, metodológica e teórica, sobre o estudo das imagens. Michel Pastoureau. Então, isso foi algo fundamental. Quando eu voltei para o Brasil, passei no concurso na Federal do Espírito Santo, onde eu fiquei 8 anos, no Departamento de História da Arte, né, no Centro de Artes. Então, continuei seguindo esse caminho na academia em História da Arte. No período que eu fiquei no Espírito Santo, em Vitória, eu pesquisei mais história da arte barroca brasileira do que medieval,
Na verdade, eu me deparei com uma grande dificuldade de acesso à bibliografia naquele momento, né? A internet ainda não era tão desenvolvida, não era tão difundida como hoje. O acesso às fontes, o acesso a manuscritos, por exemplo, que a gente tem hoje em 2001, 2002, era muito menor. O acesso à bibliografia que a gente tem hoje era muito menor, com o JSTOR, com outros bancos. Então, eu me vi com muita dificuldade, depois desse período em que eu podia ter acesso à bibliografia mais recente, eu não conseguia acompanhar. E, ao mesmo tempo, eu percebi como havia certas pontes que podiam ser feitas entre as imagens, vai chamar entre aspas, né, de barrocas e as imagens medievais, né, que a gente podia traçar, né, certas relações. Eu criei, por exemplo, um grupo de pesquisa na UFES, que chamava GPIC, Grupo de Pesquisa em Imagens Cristãs, justamente para me permitir fazer essa ponte, né, que ia da Idade Média até o século XIX, até o século XX, por exemplo. Então, foi um momento também interessante de sair dessas fronteiras da Idade Média e também pensar em termos do Brasil. Foi muito significativo o contato que eu tive com o Laboratório de Conservação e Restauração que existe no Centro de Artes. Então, finalmente, depois de ter trabalhado, de ter pensado tanto em materialidade, eu tive essa possibilidade de literalmente colocar a mão na massa, enfim, não restaurar, porque não ia me deixar nem fazer isso, obviamente, mas, de fato, acompanhar o trabalho da equipe de restauradores, dos professores, dos alunos, e ver como funcionava. Ou seja, ver as imagens para além das reproduções, né, para além do conteúdo iconográfico, né, e pensar de fato como objetos, né, algo que o Jérôme Bachy sempre insistiu muito, que essa ideia da imagem-objeto, né, imagem medieval não é algo solto, autônomo, mas é algo que é adossado, né, que é unido a um objeto, seja um livro, seja uma parede, etc. De certa maneira, eu pude ter essa experiência, né, de saber como de fato funcionava, o trabalho do escultor, do pintor, agindo depois, né, agindo de trás para frente, né, vendo a restauração e daí percebendo essas camadas, esse trabalho que era feito, sobretudo nessas esculturas policromadas, que era o mais importante, né, para o laboratório. Então, essa foi também uma experiência que eu recomendo muito para todo mundo que se interessa por imagens, pensar essa materialidade, né? Pensar como é feito, né? Isso, no caso dos manuscritos, né? A gente pode imaginar que não é tão importante. Quando a gente olha um manuscrito, seja ao vivo, seja numa fotografia, uma macrofotografia ou uma fotografia com determinado ângulo, rasante, a gente percebe que tem camadas, né, que tem uma espessura. Não é algo plano como o que a gente imagina quando a gente vê uma reprodução, como a gente está acostumado, né, seja uma reprodução impressa, seja nos livros. Bom, e em 2010, eu fiz o concurso aqui para a USP. Desde então, desde agosto de 2010, eu sou professora aqui na casa, tenho um pouquinho mais de 10 anos. Daí eu voltei para a história, voltei para a Idade Média, para a história medieval. E desde então, eu venho ministrando no primeiro semestre História Medieval 1, basicamente da Alta Idade Média, e no segundo semestre, alternando entre uma optativa de arte medieval, e aí sim, né, onde posso
trabalhar com essa minha especialidade, alternando uma disciplina após sobre manuscritos medievais, que é outra área mais específica com a qual eu venho trabalhando. E desde 2016, na verdade, só houve por enquanto essa experiência com uma disciplina optativa nova de história das relações de gênero, uma disciplina optativa que eu ajudei a criar junto com minhas colegas, a Estela e a Antônia, uma disciplina que tem ementa aberta, e no meu caso, quando eu a ministrei em 2016, no semestre, a ideia foi trabalhar com relações de gênero e arte. Então, foi uma experiência extremamente interessante, um tema que me interessava há muito tempo, sobre o qual eu tinha escrito um pouco, mas que nunca chegou de fato a ser o meu campo de estudo principal. Então, eu costumo dizer que é meu lado B, esse trabalho com gênero e arte. É um trabalho interessante, daqui a pouco eu falo um pouquinho mais dele. Bom, enfim, então, além das disciplinas, né, e daí quem já foi meu aluno sabe que eu, além do espaço, da importância que eu dou para as fontes escritas, né, eu também procuro trabalhar ao máximo com as fontes visuais, trabalhar com as imagens. Então, acho que é importante para nós, historiadores, trabalharmos com todos os tipos de fontes, não só as textuais. Não tem sentido, é importante trabalhar com outros tipos. Na Idade Média, as imagens são extremamente importantes, fundamentais. E eu também venho orientando, estou na pós-graduação desde o final de 2010, venho orientando trabalhos basicamente sobre arte medieval, e criei, no final de 2010, o Latim, né, que já foi mencionado, que foi criado inicialmente, o nome se chamava Laboratório de Teoria e História da Imagem e da Música Medievais, junto com dois colegas, o Eduardo Henrique Auber e a Rita Bredarioli, da UNESP, e que depois, em 2015, 15 ou 16, agora me perdi um pouco, com a entrada de um outro colega, Gabriel Castanho, da UFRJ, a gente mudou para Laboratório de Teoria e História das Mídias Medievais, ampliando assim o escopo, trabalhando não só a imagem e a música, mas trabalhando manuscritos, trabalhando a retórica, enfim, pensando nas mídias, né, nesses suportes variados. Né. Atualmente tem mais uma colega, a Vanessa Sfora, que está em Coimbra, né, que trabalha com história da ciência, então a gente tem um escopo mais amplo, mas sempre privilegiando a materialidade, privilegiando as imagens, é um campo fundamental. Né? O Latim, todo ano, organiza um encontro sobre imagens medievais, esse ano é o 11º, sempre no final do ano, né? Então é algo extremamente importante. Bom, e concluindo, para falar das minhas pesquisas atuais, né? Na verdade, desde que eu estou na USP, eu venho trabalhando muito com a questão da relação entre a ornamentação e a imagem. A ideia de ornamento, de ornamentar, de ornamental, para a Idade Média é muito importante, vai muito além do que eu poderia pensar hoje, né, de que é um enfeite supérfluo. Né? Na verdade, a gente tem que pensar o ornamento na chave da retórica, na chave do mundo antigo, né, que o ornamento é aquilo que é necessário para que algo funcione bem. Né? Então, tem uma importância na ordenação, na organização. Então, o claustro, por exemplo, tem imagens, isso não é à toa, não é para distrair os monges, né, porque eles não tinham o que fazer, mas isso era muito importante para organizar, dar sentido, né, aquele espaço em que eles viviam. Da mesma forma, os livros com imagens, etc. Então, isso é algo que me interessa, pensar essa ornamentação nas imagens medievais, né, como funciona isso. E
Eu trabalhei nos primeiros 5 anos com um tipo específico, que era ornamentação uma parte de alguns manuscritos bíblicos, que são as tábuas de cânones, enfim, uma ornamentação arquitetônica, pensando como a ornamentação ajudava a criar, a nortear, o trabalho de exegese bíblica. Enfim, difícil resumir um pouco aqui, né? Mas é uma ornamentação baseada, na arquitetura, né? Então, são formas que lembram, a fachada de uma igreja, por exemplo. E nos últimos anos, nos últimos 5, 6 anos, eu venho trabalhando com as letras, ou seja, como as letras elas são ornamentadas, sobretudo nos manuscritos, como há esse trabalho de embelezar dignamente e ajudar a organizar o texto, né, através, então, de um tipo específico de letra, que são as iniciais, né, as letras que iniciam um texto, um livro, um capítulo, um cântico. Enfim, né, que são letras que se destacam. Muitas delas têm imagens, ou no seu interior, ou elas são formadas, por imagens. Enfim, a gente, quando pensa em Idade Média, geralmente a gente pensa numa letra ornamentada. Eu costumo brincar, todas as associações medievalistas, todas elas têm uma inicial, ornamentada, porque é meio que marca registrada da Idade Média. Então, a minha ideia é entender o que que significa, né, como funcionam essas iniciais ornamentadas, como que elas eram ornamentadas, qual a relação da imagem com o texto. E isso levou à minha tese de livre docência, que eu defendi no final de 2018, que foi publicada, no final do ano passado, saiu, enfim, como se fala, o lançamento foi, agora, durante a pandemia, né, nesse momento que a gente já perde um pouco a noção do tempo, se já faz um ano, quanto tempo faz que a gente está assim, mas o lançamento foi alguns meses, né, a gente esperou bastante. E, atualmente, eu continuo ainda trabalhando com as iniciais, mas, eu tenho focado mais em outro tipo de letra, que são as letras que formam alfabetos, alfabetos figurados. Então, são letras que não fazem parte de um texto, né, de um livro, mas que fazem parte do alfabeto e que daí podem vir a ser utilizadas em textos, né? Então, tem uma ideia um pouco de modelo, de exemplar. E é muito interessante como se pensam essas letras, né? Que tipo de trabalho há. E, nesse sentido, né, eu encaixei, de certa forma, aquela minha outra meu outro interesse, aquele interesse do lado B, entre aspas, né? Então, também venho trabalhando como alguns desses alfabetos, e daí não só na Idade Média, né, nem muito menos na Idade Média, mas do século XVII, mais ou menos, em diante, como muitos desses alfabetos usam o corpo feminino para formar as letras. A gente tem muitos exemplos. Corpo masculino também, mas há um certo predomínio do corpo feminino para formar as letras, né? Então, na verdade, é estudar, como se dão essas relações de gênero nessa construção das letras. Isso é uma pesquisa extremamente recente, né? Muito, muito incipiente ainda. Como é essa do alfabeto também, eu praticamente ainda não publiquei nada. E, bom, claro, além disso, venho trabalhando também com fontes medievais visuais no Brasil, começando a fazer um levantamento junto com meus alunos. Um outro tema que me interessa, que eu trabalho um pouquinho, que é como as imagens esculpidas são representadas na pintura. Então, aquela ideia de meta-imagem, né, meta-picture, que
de que fala o Mitchell, por exemplo. É, mas são pesquisas que vão em paralelo a esse meu interesse central sobre as letras e a relação entre o mundo da imagem e o mundo do texto. Enfim, eu acho que em termos de panorama, né, eu tentei sintetizar um pouco essa minha trajetória, essa minha experiência. Espero que, enfim, que seja interessante para dar algumas pistas e ao mesmo tempo talvez provocar as perguntas de vocês que estão assistindo e que a gente possa falar um pouco mais. Muito obrigado pela fala, professora. Acho que era exatamente isso que a gente queria quando a gente pede, né, o percurso. Acho que o resultado foi muito muito feliz dessa fala da senhora. Enquanto o pessoal já tem algumas perguntas vindo aqui no chat, eu particularmente já tenho uma que eu queria iniciar. Eu queria que a senhora falasse um pouco sobre o estudo da Idade Média no Brasil. Pensando que existe uma distância temporal e física do que a gente entende por Idade Média, como que é estudar a história medieval no Brasil? Quais são as dificuldades, os percalços, mas também as possibilidades de estudo dentro de Idade Média dentro do Brasil? E pensando também que tem uma questão com a língua, né? Não só porque a bibliografia não está em português, mas também pensando no latim, enfim. Pois é, essa é a pergunta, a grande pergunta, né? Com P maiúsculo que a gente se depara quando trabalha com Idade Média, que a gente se faz e que fazem a gente, né? Isso é inevitável, né? Como eu falei para vocês, que eu mesma me coloquei nesse xeque quando voltei do doutorado, né? Naquele momento as dificuldades me pareceram demasiadas. E eu já começo falando do lado positivo, né? Eu acho que atualmente, graças à internet, a gente tem acesso a uma quantidade de documentos e de fontes que é fantástico, né? Então, claro que nada substitui a experiência de você estar numa igreja e saber, por exemplo, se aquele captel está alto ou está baixo, né? Porque é uma coisa que parece evidente, mas que interfere, porque se você está no chão, né, imaginar que na Idade Média ninguém tem binóculo, se você vai enxergar aquela imagem ou não, para começar, né, isso é algo. Primeiro, eu lembro que em Moissac, a primeira vez que eu fui, pelas fotografias, eu achava que o claustro fosse alto, que os capitéis fossem altos. Quando eu cheguei, eu subindo na muretinha, eles na minha altura. Eu falei, nossa, foi feito para mim. Eu bati a fotografia assim, não precisa nem fazer, né, não tem nem distorção. Enfim, então esse claro que é um tipo de experiência que a gente só tem ao vivo, né, como eu falei, do pergaminho, das camadas de cores, mas por outro lado, ao vivo, a não ser que você seja milionário, você não consegue viajar de uma biblioteca a outra, de um mosteiro a outro, né? E se você tem isso digitalizado, se você tem bancos de imagens, é fantástico, ainda mais se estão indexados. Então, a gente tem uma quantidade de informações enormes, sem falar que cada vez mais as digitalizações, elas são em altíssima qualidade. Então, a gente consegue ampliar e ver detalhes que olho nu a gente não conseguiria, né? Mesmo eu fiz uma época um trabalho sobre uma Bíblia do século XII e eu pude olhar essa Bíblia uma vez só. Então, se eu fosse depender só da minha memória, só do que eu vi naquele momento, eu não teria como. Eu precisei das minhas fotografias, de detalhes, etc. Então, digamos que no acesso às fontes, né, é talvez o lado mais delicado. A internet tem ajudado muito, né, como um primeiro momento, um segundo momento, tem sido bastante importante. Depois, tem uma outra questão, que é o acesso à bibliografia. E essa ainda é uma dificuldade grande, a gente ainda tem dificuldade para acessar, sobretudo, o que se produz de maneira
mais recente, né? Então é preciso ter redes, é preciso criar contatos. Os congressos ajudam, por exemplo, e agora na pandemia, enfim, sempre tem um lado bom, né? Mesmo sem ser poliana, mas tem um lado bom que a gente está podendo participar de mais eventos estrangeiros que antes a gente não conseguia, né? Então, isso faz com que a gente entre no circuito de trocas, de intercâmbios acadêmicos muito maior. Então, isso também tem sido bem interessante. Junto com outros colegas, eu estou criando uma ideia de fazer uma rede latino-americana de historiadores da arte medieval, então isso também vai ajudar, né? Isso está começando, está engatinhando, né, essa ideia da rede. Então, isso para fazer com que a gente entre nesse circuito, porque durante muito tempo a língua, né, foi uma barreira. Enfim, não só o problema da gente ler, a necessidade de ler em outras línguas, mas a nossa produção em português, né, muitas vezes ela passa batida, porque as pessoas não leem, né? Então, de novo, essa questão da língua é fundamental. Então, para quem quer estudar história medieval, arte medieval, de fato, é fundamental ter acesso a outras línguas, ao inglês, ao francês, pelo menos, e o latim, né? Claro que o latim a gente tem uma sorte de ser uma língua neolatina, né? Então, não é tão. Não é tão longe, claro que tem toda aquela, né, as declinações, enfim, não é tão simples assim, mas também não é. Mas então, eu diria que basicamente esses dois problemas, do acesso às fontes e do acesso à bibliografia, né, a gente tem tentado encontrar meios para resolver isso, né, de certa forma. Aí, na mesma linha, professora, ainda antes de entrar nas perguntas do chat, eu queria que a senhora falasse um pouco sobre o estudo da imagem, que também não é muito comum na historiografia brasileira. Pensando agora só na USP, eu não lembro de outra professora que trabalhe com o tema da imagem no departamento de história. Então, eu queria que, pensamos essa coisa um pouco mais ampla da Idade Média no Brasil, mas eu queria que a senhora falasse também um pouco mais detidamente sobre o estudo da imagem, da dificuldade, também pensando na dificuldade, os percalços, mas também as possibilidades dentro do estudo da imagem. Então, como eu falei, é muito importante que a gente tenha coloque em ação esse giro pictórico, esse giro imagético, né? Enfim, que tem se falado há alguns anos, porque é um tipo de fonte importante para conhecer uma realidade, seja na Idade Média, seja na sociedade medieval, ou seja em outras sociedades, né? Afinal de contas, não tem uma diferença, digamos. As pessoas que produzem textos, elas também podem produzir imagens, talvez não as mesmas, mas o consumo, por exemplo, você consome texto, você consome imagem. Agora, é importante conhecer as especificidades de cada médium, de cada meio. Não é a mesma coisa trabalhar com texto do que trabalhar com imagem. Então, é importante conhecer essas particularidades, né? Como que foi feito, quem fez, né? Por que fez, como fez, como é consumido, como funciona. Então, uma série de perguntas que a gente faz e que ajudam a entender aquela sociedade que produziu e a que consumiu e que ainda consome, né? Porque as imagens têm uma outra questão interessante, que muitas delas têm uma vida longa, né? Enfim, elas foram feitas por uma igreja e hoje em dia estão no museu e existem ainda. Claro que foram modificadas nesse sentido de como elas são consumidas. Mas, enfim, então é também uma outra discussão interessante da recepção da imagem, né, das imagens. Enfim, então é necessário ter uma metodologia própria, né, operações metodológicas próprias, mas não esquecendo que o resultado que a gente vai chegar é mais ou menos o mesmo, que é entender as pessoas que produziram, que consomem essas imagens.
no final das contas, a gente vai chegar nesse objetivo comum. Professora, tem uma pergunta da Letícia no chat. Ela perguntou se a senhora poderia falar um pouco mais sobre as aplicações do estudo de gênero na área de história, na área de história medieval, a partir da imagem. Uhum. Então, essa é uma questão muito interessante. A gente pode pensar algumas pistas. Por exemplo, a gente pode pensar em dois grandes caminhos, né? Primeiro, que é um caminho da representação, né? De como se representavam, de como se figuravam homens e mulheres, por exemplo. Que diferenças há? Como se representava uma rainha, como se representava um rei? Quem ocupava as posições de destaque? E daí a gente vai ver que as respostas que a gente vai começar a receber são mais complexas do que aquelas que a gente poderia imaginar à primeira vista. Ah, de que a Idade Média é misógina, o machismo impera, etc. A questão é mais complexa do que isso. Por exemplo, a gente vai tomar uma das imagens mais comuns, não só na Idade Média, mas depois, que é a crucificação, a paixão do Cristo. A paixão do Cristo geralmente é acompanhada de duas personagens, um homem e uma mulher. Quem está à direita do Cristo, que é a posição de destaque? É uma mulher, não é um homem. Tá, mas que mulher é essa? É a Virgem. Ah, então não é uma mulher qualquer. Então, a gente vai vendo que já tem uma questão complexa, né? Não simplesmente falar em mulher única. Mas que mulheres são essas? Né? São camponesas? Uma rainha? É a Virgem Maria? Né? Isso faz com que a gente comece a pensar. Então, um primeiro caminho da pesquisa é pensar como as mulheres eram representadas em relação aos homens, por exemplo. Que diferenças, que semelhanças, enfim. Uma outra pista de pesquisa muito interessante é do lado da produção e do consumo. E daí, quando eu falo em produção, é quem está encomendando? Quem está pagando para fazer? Quem está fazendo, colocando a mão na massa? E aí a gente vai encontrar mulheres também, né? Homens e mulheres fazendo isso, ocupando esses papéis. De que forma, em que momento, que diferenças há? Quem está consumindo isso? Quem consome mais um livro de horas, por exemplo? Então, é muito interessante, são diferentes caminhos possíveis, mas nunca, isso aí acho que é muito importante, nunca isolando as mulheres. Né? Então, vou só pensar nas mulheres e esquecer que existe toda uma complexidade. Afinal de contas, como eu disse, uma senhora, né, uma rainha, uma nobre aristocrata, ela está numa camada que é a camada do poder. Qual é a relação que ela tem com uma campesina, né, uma camponesa, por exemplo? Elas são mulheres, mas elas estão em mundos completamente diferentes. E por aí vai. Então, é um campo bastante interessante, relativamente novo. Né, as pesquisas tem se multiplicado assim, uma quantidade de pesquisas novas, porque durante muito tempo não se pensou nessas questões, simplesmente se ignorou. Aquela velha discussão, né? Você fala em mestres, né? Master, maître, e você nunca fala em mistress, em maîtresse, ao contrário, são palavras que são até, né, ofensivas, a ideia de amante. Então, o mestre artesão, o mestre pintor, é sempre visto como um homem, quando a gente sabe que havia mulheres que eram as mestras do seu ateliê, por exemplo. Né? Então, por aí vai. Assim, eu não sei se é só um início de resposta para a Letícia, tem muito, né, para ser visto além disso.
E aí, professora, seguindo para a próxima questão aqui do chat, o André Luiz, falando sobre a trajetória, ele diz o seguinte: quando você falava, pensava na sua experiência de formação como uma experiência de distância. Física, Rio de Janeiro, Tocantins, Paris, Espírito Santo, São Paulo. Mesmo no doutorado, mas é distante de Paris, epistemológica, e aí uma segunda distância epistemológica, história social, história da arte, história das imagens. E numa distância de identidade, história medieval no Brasil. Olhando hoje, como você avalia essas distâncias? O que há de próprio na prática historiográfica de um mediali, de um media, opa, perdão, de um medievalista no Tocantins, em Paris? Esse estranhamento próprio da distância te foi benéfico? Ah, é uma excelente pergunta, né? Muito, muito interessante. Enfim, né? Vou deitar aqui no divã para poder responder, né? Porque assim, deixa eu repensar a vida toda. Mas eu acho que a distância, de certa forma, ela ajuda a ver de outro modo, né? Quando a gente está muito perto, é difícil enxergar as diferenças, é difícil enxergar os contornos. Então, a distância. Eu gosto muito da ideia de diferentes lentes, né? Como é que você pode calibrar uma lente muito próxima, né? De uma lente de aumento, de uma lupa. Então, você pode jogar com essas lentes e com essas diferentes distâncias, e eu acho que, de certa maneira, eu tentei fazer isso um pouco, né? Jogar com essas lentes, né? De estar perto e estar longe. E eu devo dizer que uma das coisas que favorecem, né, o fato de ser uma medievalista brasileira, na França, né? Trabalhando com um dos monumentos nacionais mais importantes. Por exemplo, quando eu falava, ah, eu trabalho com o Moissac, todo mundo falava, nossa, Moissac, mas que coisa, não podia ser menos, né? Assim, tanto que, acho que desde a década de 50, nenhum francês mais trabalhava com o Moissac, porque é tão conhecido. Mas é essa questão do olhar novo, né? Acho que isso é uma das coisas que um medievalista, uma medievalista brasileira pode trazer, que é esse olhar novo. A gente não tem, enfim, eu não, não até tem inocência mesmo, né? De trabalhar com um monumento nacional que para eles é quase, ó, Moissac, não vamos falar, tá lá no pedestal. É, então essa distância, ela ajuda a fazer a criar, né, primeiro a coragem e segundo jogar um novo olhar, né? Eu acho que isso é uma das coisas mais interessantes, né? Então eu acho que de certa maneira eu sempre procurei o pelo menos e meio que a contrapelo, né? Trabalhar com uma fonte, vamos chamar assim, entre aspas, religiosa, mas não pensar no que ela tem de discussão teológica, mas o que ela fala sobre a vida material. Então, fazer esse tipo de experiência, de como o André falou, da distância, né, ou de contracorrente, para testar, né, para testar essas possibilidades, para lançar esse olhar novo e fazer comparações, né, que são sempre muito importantes, né, comparar essas diferentes experiências. Então, isso é um início de resposta, mas vou pensar com calma. Mas aí é pensar com calma, né? Daqui a 10 anos eu respondo ele, nossa, né? Fazer com a minha tese. Quer dizer, fala, olha, sobre aquela sua pergunta, eu posso dizer agora isso. Professora, tem uma pergunta do André Felipe. Levando em conta as suas pesquisas sobre as iniciais nominadas, você vê agora, na contemporaneidade, algum uso das funções dessas iniciais na Idade Média, nos livros impressos, etc.? Uma pergunta bem interessante também, né? Como eu falei, primeiro, né, essas iniciais viraram sinônimo de Idade Média, marca registrada, ponto. Então, isso é uma relação. Mas a gente vê ainda, né, alguns livros que querem criar uma ambiência,
medieval, solene, que usa uma inicial. Então, a gente encontra alguns projetos gráficos, mesmo atuais, mesmo na imprensa, iniciais. É mais raro, mas é mais quando quer criar um pouco esse ar solene, esse ar meio antigo, né? Então, tem isso. Agora, a gente não pode esquecer, por exemplo, que as logomarcas, elas usam esse princípio da inicial também. Sei lá, eu falo que eu lembro da minha tese que eu usei o exemplo da Sadia, do Szinho, que é uma salsicha da Sadia, uma linguiça. Enfim, também é uma inicial. Então, você está usando esse recurso de destacar entre as letras da palavra, destacar a primeira e dar uma característica que causa um impacto. E que, no caso de uma logomarca, esse impacto ele está ligado também à ideia de memória. Né? Então, você vai ver, sei lá, o M do McDonald's, você vê aquele M, né, e você vai associar. Né? Então, é uma outra utilização que não necessariamente é a mesma da Idade Média, mas que está jogando com esses recursos da ornamentação. Então, você está pensando nisso, em algo que destaca, que marca, que faz lembrar, que associa, que ativa a memória. Isso a gente também vê. E uma outra coisa que eu trabalhei há um tempo atrás, que me interessa bastante, é um desses meus campos, nesse caso não é nem um interesse, não é o lado B, mas é o lado C, talvez, que é o grafite. Né? Me interessa muito grafite, me interessa muito pichação, por exemplo. E que é uma forma de você trabalhar com a letra, né? E de você ornamentar a cidade. Né? E daí eu costumo dizer que, quando a gente fala, se eu digo picho, ornamenta a cidade, você fala, nossa, mas como assim? É enfeia, estraga, desvaloriza o patrimônio. Bom, a gente tem que lembrar que o ornamento não é só uma coisa bonita. Né? O ornamento é aquilo que marca, é aquilo que destaca, aquilo que organiza de alguma forma. Então, para quem tá pichando, para aquela comunidade, tem todo um sentido, né, grafar aquelas letras. E aquelas letras que não são letras escritas, né, como a nossa Times Roman, mas tem todo um trabalho do ductus, né, que é uma espécie de trabalho do figurativo, né, do visual, enfim. Então, há muitas pontes a serem feitas com a contemporaneidade, com certeza, né? Então, esse dossiê é um dossiê que tem, enfim, no caso dos alfabetos, por exemplo, tem fontes que continuam sendo criadas, fontes figurativas. Eu lembro, há um tempo atrás, foi criado um alfabeto com o jogador Neymar, por exemplo. Então, tem todas as letras do alfabeto com o corpo do Neymar, Neymar caindo, aquela época que ele caía toda hora, enfim, então fizeram um alfabeto com o corpo dele, por exemplo, né? Então, essa pesquisa dos alfabetos, então, ela está realmente na longa duração. Acho que então a senhora já respondeu a pergunta da Fernanda aqui, que era um pouco sobre a sua pesquisa em relação ao picho, né? A relação com a inicial medieval, a letra medieval. E aí eu passo para a pergunta então do Gabriel, que é a seguinte: como a senhora enxerga o ensino de história medieval no ensino fundamental e médio? Ainda há um longo caminho a ser percorrido para quebrar certos preconceitos acerca do período? Ah, com certeza, Gabriel, uma preocupação muito grande. Enfim, quem fez medieval comigo já há alguns anos sabe que eu venho trabalhando, batendo muito nessa tecla, sobretudo no que diz respeito ao uso de fontes visuais. Enfim, as imagens aí, se a gente falar em imagem no sentido amplo, né, não só imagem figurativa, mas imagem mental, né, a gente continua enxergando continua existindo uma perpetuação daquelas imagens completamente estereotipadas, em geral negativas, né, da Idade das Trevas, da Igreja dominando tudo. Uma outra que, no caso das imagens,
complicadíssima, que é a famosa Bíblia dos Letrados, né? Essa então, é uma imagem que é difícil de romper, né? Com essa ideia de que, eu falo sempre, faço uma cruzada, né? Já que falando de Idade Média, contra essa ideia, né? Porque por trás disso está uma noção de que a imagem é uma coisa fácil. E muito do preconceito que nós, historiadores, em geral, tem em relação à imagem é que seria uma coisa fácil. Ah, então não é um desafio, não é algo digno de um historiador, porque imagina, qualquer um entende imagem, né? E a gente sabe que não é assim. Não é a imagem não é uma lógica sei lá, de placa de trânsito que você tem uma coisinha assim, ah, é para dizer que tem uma lombada à frente. Não, mesmo isso, se você não sabe que essa é a convenção para lombada, você pensa que é o quê? Tem uma montanha à frente, que é isso? Você precisa. Então, não é evidente, a imagem não é evidente, a imagem precisa ser entendida, ela faz parte de certos códigos de uma sociedade. Então, enfim, em relação ao ensino de Idade Média, muita coisa tem que ser revista. Eu acho que o uso de fontes é bastante importante, e incluindo imagens. Então, imagens não podem servir para enfeitar um livro didático, de maneira alguma. Elas têm que ser trabalhadas, né? Então, isso é algo muito importante para as pessoas saberem o que que era feito, o que que era visto, né? O que que era produzido. Enfim, não sei se eu já me perdi na resposta ao Gabriel. Qualquer coisa ele pergunta de novo, mas é mais ou menos por aí que eu penso. Professora, então, em relação às perguntas do chat, a gente já não tem mais nenhuma, mas eu tenho uma última aqui. Em relação ao seu percurso, sua trajetória, o seu doutorado foi na França, mas não foi da maneira como nós estamos acostumados a ver, que é fazendo doutorado de sanduíche, né? O seu doutorado foi direto na França. Queria que a senhora falasse um pouco sobre essa experiência de fazer o doutorado na França, depois de passar por um mestrado no Brasil, né? Então, como foi esse. E também pensando um pouco as diferenças na maneira em como é feita a pesquisa no Brasil e a maneira como é feita a pesquisa na França. Então, Pedro, digamos que é claro, né? Para quem trabalha com história medieval é bom, é sempre bom, né? Se você pode ir para a Europa, ótimo. É sempre muito, muito interessante. No meu caso, eu até tentei fazer um doutorado no Brasil, enfim, não deu certo. Mas ao mesmo tempo já tinha esse trâmite com a França, e na época algumas conjunturas de certa maneira ajudaram, né? Por exemplo, o fato de que eu tinha um contrato de professor substituta, que não é um contrato, né? Então é mais fácil quando você não tem algo que te prenda aqui, né? Fazer. Eu lembro que eu dei entrada no pedido de bolsa e fui. Demorava um ano e fui meio que na cara e coragem, né? Usando todas as economias possíveis e obviamente, né? Depois de ter dado aula, trabalhado, eu tinha conseguido fazer isso, né? Mas foi um risco. Eu sabia que se eu não ganhasse a bolsa, eu ia voltar. Não dava mais do que isso. Então, tive sorte naquele momento de que ainda a CAPES ainda dava bolsas integrais. Hoje em dia, isso é extremamente raro, quase impossível, você ter uma bolsa da CAPES integral para estudar fora. Então, obviamente que eu só pude fazer o doutorado porque eu tive a bolsa, porque senão eu teria ficado lá no primeiro ano, que é o que a gente chama de DA, né? Naquele momento, na Ecole, não, eles não tinham o mestrado, que eles chamam de Master, mas havia um acordo do governo brasileiro em que os nossos mestrados, eles tinham equivalência desse chamado DEA, que é o Diploma de Estudos Aprofundados, que é o primeiro ano do doutorado. Então, normalmente, você
pode, com o título de mestre, passar para o segundo ano de doutorado. Bom, no meu caso, considerando as especificidades do estudo em história medieval, história da arte medieval, das imagens medievais, o Schmidt sugeriu que eu fizesse o DA. Até porque meu projeto, como eu falei, precisava de muitos recortes. Então, esse primeiro ano foi fundamental para isso. Então, eu, na verdade, tenho uma duplicação, tenho mestrado e o DA. Então, se eu não tivesse bolsa, eu voltaria com o DA, ou seja, com dois mestrados, né, de certa forma. Então, essa questão da bolsa foi algo fundamental e que, enfim, a gente joga com um pouco com a sorte do momento, tá propício a isso. Então, houve essa, como eu falei, essa possibilidade, e a experiência dessa imersão por tanto tempo, por 5 anos, né, como eu falei, foi fundamental para poder ter esse contato com as fontes, com a produção bibliográfica, com a produção acadêmica. Essa forma dos seminários funcionarem era extremamente interessante. Agora, tem um lado negativo, né, que é o lado de você cortar muito as pontes com o Brasil. Então, quando eu voltei depois de 5 anos, eu perdi muitos os contatos. Claro que, de novo, estou falando de uma época pré-internet. Na verdade, essa que é a questão, né? Eu acho que a grande diferença e toda essa minha experiência formativa, a grande diferença é que tudo isso se deu antes da internet. Então, tudo que eu estou falando não se aplica mais agora. Agora as comunicações são muito melhores. Eu lembro que, imagina, quando eu escrevi para o Schmidt, era carta. É digitar na máquina, mandar, colocar no correio, esperar, sei lá, que ele recebesse 40 dias. Tem que isso continua demorando bastante. 40 dias em que ele respondesse, que não caísse nas férias deles, que são férias enormes. Enfim, tudo isso, uma demora é completamente grande, né? Então, quando eu voltei para o Brasil, isso é um dos lados complicadores disso. Eu precisei revalidar o meu diploma. E essa revalidação, ela demorou, acho que 9 meses, por exemplo. Pode ser mais, às vezes pode ser mais curta, mas depende, enfim. Mas entra num trâmite burocrático que é enorme. Ao passo que quando você faz um doutorado com um período de doutorado sanduíche, esse problema você não tem. Melhor ainda, né? Na verdade, a situação mais confortável, e é que eu mais recomendo, é o regime de cotutela. Você fazer o doutorado duplo. Você tem o diploma brasileiro e o diploma estrangeiro, né? Então, isso é uma coisa que tem que ser feita já quando a pessoa entra no doutorado. No mestrado não vale a pena, é muito, enfim, é muito curto período, mas para o doutorado, sim, né? Já começar o doutorado. Já pensando nessa dupla titularidade que você tem, você consegue ter esse contato com o orientador fora, com esse mundo acadêmico fora, e manter esse vínculo com o Brasil também. Você poder transitar nesses dois mundos e, de certa maneira, ajudar a criar essa ponte, né, entre a comunidade acadêmica brasileira e a comunidade acadêmica estrangeira, né? Então, eu acho que é o melhor. Nesse meu caso, eu acho que fez com que fosse mais difícil a volta, né? Tanto que, quando eu voltei, como eu disse, eu não fui trabalhar com medieval, né? O impacto era muito grande. Meio que não sabia o que fazer em termos de pesquisa no Espírito Santo, por exemplo, sem a internet tão desenvolvida como é hoje, da maneira como eu fazia lá. Então, isso é algo que pesou.
Por exemplo, agora a gente já consegue fazer isso, mas tem uma coleção de fontes, já está ultrapassada, claro, mas ainda é importante, que é a Patrologia Latina. São muitos e muitos e muitos volumes de fontes editadas. E lá eu tinha acesso a tudo isso por CD-ROM, né, no computador, no terminal, eu podia fazer a pesquisa. Eu precisava a palavra claustrum. Então, tinha todas as entradas, Santo Agostinho, Jerônimo, sei lá, todo mundo que usou a palavra claustro. E que já é um avanço, né? Porque imaginem que antes disso, né, sei lá, nos anos 70, nos anos 60, para você fazer esse levantamento, né, de boa parte dos autores cristãos que escreveram sobre claustro, você tinha que ter passado a vida inteira lendo essas pessoas. Para poder, tinha que ter uma erudição, que era uma erudição que, em geral, você só encontrava em um monge, um clérigo, enfim. Alguém que ficava mergulhado nessas fontes. Depois, com esses CD-ROMs, dá para fazer a pesquisa. Você joga lá, hein? Ele te dá todas as ocorrências. Você já vai buscar direto nos autores. Então, esse grau de facilidade eu não tinha aqui quando eu voltei, por exemplo. Isso te deixa meio. Como é que você resolve isso? Você resolve isso de diferentes maneiras, entre outras, sendo criativo, né? Então, a gente aprende a dar os jeitinhos e achar outras formas de compensar, né? Enfim, isso demora a retomar como fazer, né? Como vencer essas dificuldades, né? Mas, enfim, não sei se era muito isso, Pedro, não sei. Eu começo a falar e Era esqueço um assim. pouco a pergunta, né? Na verdade, tem esse problema. Era isso mesmo, professora. Bom, a gente já não teve mais nenhuma pergunta no chat, então vou fazer uma última pergunta para a gente encerrar nosso encontro de hoje. Aqui já é uma pergunta clássica dos eventos que a gente faz da Epígrafe, das nossas entrevistas, que é, pensando que a Epígrafe é uma revista de graduação, que dicas você daria para um jovem estudante que quer seguir essa área de estudos medievais, de estudos das imagens? Que dicas a senhora daria? Ah, então, a primeira coisa é ler muito, é pesquisar, ler outros, enfim, ler a produção disponível no Brasil e fora do Brasil. Então, claro, a segunda dica é estudar línguas, né, poder ter esse acesso, e trabalhar bastante. E, especificamente no caso das imagens medievais, criar um repertório de imagens. E quando eu digo criar um repertório de imagens, é olhar imagens, é se acostumar a frequentar as imagens. Então, isso é muito importante. Livros na internet, hoje em dia tem muitos bancos de imagens. Então, é muito fundamental, é muito importante a gente criar essa intimidade com as imagens. Isso a gente só conhece frequentando. Então, eu diria que basicamente é esse tripé, que é a leitura, né, de textos mais gerais, de textos teóricos sobre as imagens medievais, de estudos de caso. O outro de pé, que é estudar línguas, né, basicamente inglês, francês e latim, se for a Idade Média Ocidental, claro, senão não grego. E depois, essa frequentação das imagens, e essa constituição de um corpus iconográfico, né? É colecionar imagens mesmo, é olhar, né? O olhar precisa ficar treinado, né? Isso é alguma coisa que tem que ser feito. Não sei quem me falou esses dias que uma professora disse que uma escultura medieval parecia, num capitel, parecia uma massa de pãozinho sem assar. Se você sabe onde você sabe o que você vai buscar, mas se você não está acostumado, fica parecendo essa coisa informe mesmo.
E aí é só o hábito mesmo de olhar, né? Olhar, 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 olhar. Né? Então, isso realmente é fundamental, né? Frequentar as imagens, né? Essa disposição, como eu falei, hoje em dia, com os bancos de imagens, com as bibliotecas colocando os manuscritos online, isso é uma maravilha. Dá para fazer bastante bem esse exercício, né, digamos assim. Então, acho que de nossa parte é isso, professora. Só agradecer a sua presença mais uma vez. Foi ótimo o nosso encontro hoje, sua fala, a participação do pessoal aqui pelo chat. Aproveitando para dizer que o link para o certificado está aí no chat. A gente vai deixar ainda mais um tempinho aberto o link aqui para quem quiser o certificado, avisar que a Epígrafe, a gente está com alguns projetos de eventos, então as nossas redes sociais também. As redes sociais do Latinha, que como o Pedro Oliveira falou no chat, tem o Instagram, tem o Facebook, no site do Departamento de História da USP também tem informações sobre o Latim. Acho que é isso, professora. Muito obrigado pela sua presença, pela sua fala e por compartilhar um pouco com a gente Eu da queria sua experiência. agradecer. Fazer propaganda também, se eu puder, né, já que o mexer dos meus dois Por livros, esse favor. é o último da minha tese, as Letras e as Imagens, e esse da minha tese doutorado, né? Então, todos os dois estão na coleção da pós-graduação, que é a coleção entre história da Intermeios. E no mais isso, e estimular que vocês escrevam artigos, publiquem, leiam as revistas acadêmicas. A gente está cada vez mais com revistas brasileiras, né, de qualidade, e nosso departamento ele tem essa vantagem, tem uma de revista da graduação, da pós-graduação e a revista de história. Então, fantástico, um trabalho muito bom. E é isso. E agradeço de novo muitíssimo essa oportunidade de conversar com vocês aqui, conversar com quem está no chat, que eu não sei, quem está lá fora. É isso então, muito obrigado, professora. Boa noite a todos e todas que Obrigada, professora. participaram do Obrigada a evento. você. Tchau, Boa gente. noite, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Boa noite.